Olá pessoal, vim apresentar a vocês a chave de impacto de meia polegada Campbell CL1502. A CL1502 foi projetada para trabalhos em veículos, centros automotivos, construções e trabalhos rurais. Possui um potente mecanismo de impacto pin clutch, que oferece um torque máximo de 67,8 kgfm, consumo de ar de 5 pés cúbicos por minuto numa faixa de trabalho de 90 libras de pressão. Ela possui sistema frente e verso de fácil movimento, possui regulador de torque embutido, produz 1.000 impactos por minuto e atinge 7.500 RPM.